Nesse Dia dos Professores, um presente que nós, educadores, gostaríamos de ganhar é a continuidade da valorização do professor, do educador, dos gestores, de todas as pessoas que são envolvidas na escola. Quando fui prefeito, criei o projeto Professor na Universidade, para que todos os professores tivessem acesso a um curso superior ou pudessem fazer um mestrado. Também fiz o plano de cargos e salários da educação e nossos professores e professoras têm um dos maiores salários do país. Vou trabalhar para colocar a educação de Manaus entre as 5 melhores do Brasil e vou investir em tecnologia, para que alunos e professores fiquem mais conectados e, consequentemente, tenham mais acesso à informação. Deixo aqui o meu carinho e o meu respeito a todos os professores. E deixo também o meu compromisso de trabalhar ainda mais. Não acredito que se pode mudar o destino das pessoas sem investir prioritariamente na educação. Um grande abraço e contem comigo, hoje e sempre.